Girando o Mundo. Apoio, Lojas MM, a gigante do Brasil. Lavanderia Lavecon, cuidando bem da sua roupa. LW Tour Viagens e Turismo, sua melhor companhia. Prefeitura de Ponta Grossa, juntos fazemos uma cidade melhor para todos. Fogaça, assessoria contábil. Bullier do Brasil, soluções inteligentes para pisos. Top Sorriso, referência em odontologia em todo o Brasil. Retur, trabalhando pelo desenvolvimento do turismo no Paraná. E Espaço Smart, sistemas de construção inteligentes. Olá amigos, boa noite. Estamos iniciando mais um Girando o Mundo. E no programa de hoje vou mostrar para vocês uma entrevista gravada ali na fazenda do Rogério Scheff, que está fazendo, como você sabe, está acompanhando aqui o nosso programa, uma viagem para o Alasca. E lá foram reunidos alguns aventureiros, aventureiros do mundo. E você vai ver o que eles pensam a respeito das viagens de carro e de moto. Nós vamos também seguir mostrando para vocês o especial Costa Rica Paranaense. Hoje estaremos mostrando mais um pouco do Porto Maringá, lá na cidade de Marilena, e também do Porto São José. Muito bem, vamos iniciar mostrando para vocês a entrevista que gravamos com o Rogério Scheff, com o Cláudio Costa Teixeira, Lorenzo Madaloso e o Júlio Guidolin, que são aventureiros do mundo. Vamos assistir. Olá amigos do Girando o Mundo, nós estamos aqui mais uma vez aqui na fazenda do Rogério Scheff. Ele, como você sabe, está acompanhando o nosso programa, ele está fazendo aquela viagem para o Alasca, já cumpriu duas etapas e está se preparando, né Rogério, agora para a terceira etapa. E nós estamos em companhia de amigos novos aqui, aliás um amigo já de algum tempo também, o Cláudio Costa Teixeira, né, o Júlio, amigo novo, e o Lorenzo, italiano. Eles são motociclistas, fazem viagens de motocicleta aí também pela América do Sul, e o Lorenzo mais particularmente já está viajando o mundo aí de motocicleta, né? Verdade? Então nós vamos bater um papinho aqui bem descontraído, do nosso jeitão aqui, falar de viagem, né? Vamos conversar com o Rogério, né? Se me dão licença, que o Rogério, além de ser o dono aqui do lugar, né, Rogério? Ele é o debutante, né, nesse tipo de viagem. Isso. Mas já fez duas etapas, né? E tá correndo tudo bem, né, Rogério? Tá tudo bem. A segunda etapa iria terminar em Lima, mas por um contratempo com o período de... que a imigração nos deu 60 dias apenas, nós precisávamos de 90 dias, aí tivemos que acionar o plano B, que era seguir até de Cusco a Rio Branco, atravessar a rodovia transoceânica, né, e é bastante interessante, foi uma experiência muito, muito boa, valeu a pena. E essa etapa você teve como ponto máximo aí Machu Picchu, né, que foi uma visita realmente especial, como sempre, né? É, Machu Picchu surpreendeu, eu tinha uma ideia que extrapolou qualquer expectativa, né? É um lugar fantástico e que tem que estar na lista de qualquer aventureiro aí, tem que estar encabeçando a lista dos lugares importantes de conhecer. E como é que você está se sentindo, Rogério, fazendo uma viagem? Antes disso, você está iniciando esse processo, né? Um homem que viaja o mundo todo, né? Mas está viajando agora, iniciando o processo, viajando de carro, fazendo uma viagem longa de carro, aquela viagem mais da aventura, como a gente gosta aqui, né? Como está sendo para você essa experiência, Rogério? É um espetáculo, porque é uma oportunidade de você conhecer principalmente o interior dos países. E é muito diferente a cultura da capital para o interior. Não tem assim um paralelo, né? E você tem muito mais aquela liberdade de parar e reiniciar a viagem, mudar um pouco o caminho, o plano inicial, e dá uma sensação maior de liberdade, mais aventura, né? Perfeito. Você não conhece só o destino final, você vê o caminho que realmente, às vezes, ele é até mais interessante que o destino final. Sem dúvida, sem dúvida. E agora a intenção é na terceira etapa, sair de Rio Branco é Cusco, Lima, Quito, Medellín, Bogotá, Cartagena. Todo faz a travessia, certo. Colón, Cidade do Panamá. Deixa o carro na Cidade do Panamá, volta a trabalhar um pouquinho. Tá certo. Fazer o caixa para claro, a quarta etapa. É isso aí. Vou falar agora um pouquinho aqui, como um cidadão, que posso dizer que ele é decano aí das viagens de aventuras aqui em Ponta Grossa. Ele, quando não se ouvia falar em Argentina, o homem já era, tinha carteirinha lá na Patagônia. Estou falando com o Cláudio aqui, Costa Teixeira, e ele que já levou muita gente para lá, para a Patagônia, não é, Cláudio? É, já levei bastante gente. Gosto muito de viajar, Walter sabe disso, e agora eu peguei a deixa do Rogério ir para o Alasca e estou indo junto com ele para o Alasca. Né?
Você me comentou outro dia que nos encontramos que vai fazer uma perna junto com o Rogério agora, né? O Rogério, quando fez a programação dele, ele ia para o Ushuaia, voltava ao Chile e de lá ele ia à Colômbia. E eu me programei para ir à Colômbia. Daí, como ele ficou no Peru, queria conhecer o Peru, eu fui direto à Colômbia e estou em Cartagena. Deixei o carro em Cartagena, agora volto em novembro, atravesso para Colón e vou para a cidade do Panamá. E volto para cá trabalhar e aguardo o Rogério quando ele chegar lá na cidade do Panamá para nós fazer a América Central junto. Vocês vão fazer a América Central junto aqui lá por março, mais ou menos? Seria fevereiro, março, provavelmente, né? Fazer uma América Central junto e vamos entrar nos Estados Unidos e vamos subindo. Maravilha, é uma viagem realmente espetacular, né? Eu gosto de viajar, para mim essa viagem está um espetáculo. Conheci um amigo virtual, que você vai conversar com ele, que foi o Júlio, e que se tornou grande amigo e tal, está hoje conosco aí. Né? E viagem é isso, né, meu caro amigo? Você é a forma, vamos dizer assim, mais interessante de você fazer realmente amizades, que são aquelas amizades verdadeiras realmente, né? Sem qualquer interesse. É apenas para curtir junto as maravilhas, aí, principalmente que essas viagens de carro proporcionam. Né? Então, já que você já tocou, vamos falar com o Júlio aqui, vai dar a sua opinião a respeito. Virtual, o teu amigo, né? Exatamente, o Júlio que ele tocou é o amigo virtual. Se encontramos no Equador, ele pelo um lado, eu pelo outro. Não se encontramos, mas virtualmente ficamos amigos. E agora, né, ó, felizmente vocês estão juntos agora aqui, né? Isso que é importante, né? Então fala do ponto de vista você agora, Júlio, do motociclista. Viajar de carro já dá uma certa liberdade pra gente. Aliás, eu curto muito isso. Mas eu creio que na motocicleta você tem ainda mais liberdade, não é verdade, Júlio? Sim, a motocicleta aproxima bastante. Você para num posto de gasolina cheio de borboleta, despenteado, com sede, as pessoas já te recebem de uma maneira simpática e querem ajudar, solidariedade. Em toda parte, assim, motociclistas, ciclistas criam uma empatia imediata. E o fato de viajar, né? Isso também é interessante. Como eu acabei conhecendo o Cláudio, está viajando para o Alasca e se cria no WhatsApp uma rede de comunicação. E você vai conversando com pessoas que você nunca viu na vida, não tem a menor ideia de quem é, mas tem em comum o prazer e o hábito de viajar. Isso que é o interessante que a gente procura nas viagens. E você tocou pessoas, justamente, você tocou num ponto que nós estamos habituados nas nossas viagens em comboio também, encontramos muitos motociclistas, né? E às vezes está um casal apenas, uma moto, e eles ficam muito satisfeitos quando a gente está parado e os recebe, porque ali sempre nós temos no carro uma aguinha tal, que ajuda muito o motociclista, né? E nessas viagens mais longas, deserto do Atacama, por exemplo, é frequente você encontra o motociclista no início da viagem, depois dois, três dias para frente, em lugares diferentes, então forma realmente aquela amizade, aquela coisa muito legal realmente que você está citando, né? Pessoas encontrando pessoas. Isso que é o interessante. E no interior, as cidades pequenas, os povoados, sempre oferecem alguma coisa, não pedem nada em troca. É a solidariedade que está tão passado de moda, parece. E você viajando encontra América do Sul, América Central, muito, muito presente tudo isso. A Bolívia é uma paixão que a gente tem agora. Guatemala se parece muito com a Bolívia também, as pessoas são solidárias, humildes. E é isso que a gente procura, né? Antigas relações humanas, acho, talvez seja isso. Perfeito. E vamos conversar um pouquinho agora com o Lorenzo, que é o italiano, né? E o Lorenzo já está fazendo já viagem de motocicleta há bastante tempo, né? E faz viagens além da América do Sul, né? Hoje, por exemplo, tua motocicleta está parada aonde, Lorenzo? A moto está desde outubro do ano passado na Grécia, em Atenas. E como é que você chegou na Grécia? Em 2008, meu irmão me convidou para fazer uma viagem de moto. E eu perguntei para onde vamos viajar, né, de moto. Eu nunca tinha viajado de moto. Ele falou, vamos para Alasca. Falei, como assim Alasca? Não, vamos para Alasca. De cara, De cara. E aí foi engraçado que naquela época, inseguro com viagem de moto, eu liguei para o Júlio, que eu conhecia ele já, e ele sabia que ele viajava de moto. Eu falei, Júlio, mas eu nem sei andar de moto. E ele falou assim, mas até Foz do Iguaçu você aprende, não tem problema. Né? Aprenda no caminho. Isso é que nem mudança, vai ajeitando no caminho. Eu não posso aprender ainda, hein, Júlio? Claro. A verdade é, essa história é verdadeira. Mas ele falou isso, eu fiquei mais tranquilo. Até Foz do Iguaçu eu aprendo. Aprende. São 600 quilômetros de Curitiba? Né? Dá pra aprender. Uma boa escola. E aí seguiu em frente. E aí nós fomos, eu e meu irmão, a gente saiu em 2008, a gente foi até o Alasca. Foi uma viagem de 100 dias, mais ou menos. Aí deixamos a moto. Viagem rápida, né? Até o Alasca, 100 dias. Foi. Se bem que em 100 dias o Júlio foi e voltou, né? Agora ele foi para o Alasca e voltou.
Aí do Alasca eu peguei a moto em outra oportunidade, fui até Los Angeles. Los Angeles eu mandei a moto de avião para Dinamarca. Da Dinamarca eu desci até o Marrocos. Viajei bastante pelo Marrocos, daí deixei a moto em Portugal e ano passado fui de Portugal até a Grécia, passando pelo pedacinho dos Balcãs ali, que é Eslovênia, Kosovo, Macedônia, Albânia. E a moto agora está em Atenas, na Grécia. Olha, esperando a próxima viagem. A próxima viagem. Nós estamos habituados aqui a viajar pela América do Sul, então a gente sabe os trâmites todos. E para vocês lá, você teve assim, alguma dificuldade para viajar nesses países com a tua própria moto? Não, até por ser Europa, o Marrocos muito tranquilo. O Marrocos tem uma política de receber turistas, um incentivo muito grande. Tem um rei no Marrocos e ele dá um incentivo muito grande para que policial... Desenvolver o turismo. Exatamente, desenvolver o turismo. Então, assim, uma cultura muito braços abertos. A gente tive algum problema, estava eu com um amigo meu na Albânia, um pouquinho, assim, um pouco de incômodo policial, mas sou muito tranquilo também, super bem, tranquilo, super tranquilo. Bem sossegado. Esta, meus amigos, é o tipo da conversa que eu não gosto de interromper, mas precisamos fazer um intervalo. Mas nós voltamos já com a continuação dessa entrevista. Até já.